Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tô mostrando aqui essa foto aqui pra vocês. Aí eu tô com esses dois galãozinhos aqui. Aí eu vou tentar fazer. E aqui tá as coisinhas aqui. Pincel. Coisinha pra cortar. Aí eu vim compartilhar aqui com vocês. Eu vou ver se eu consigo fazer. Aí eu volto aqui e mostro pra vocês. Achei muito bonito. Aí eu vou fazendo aqui, vou compartilhando com vocês. Olha aí como que está ficando. Aí aqui eu já desenhei. Aí depois eu vou pintar direitinho, né? Aqui eu só risquei com a caneta verde. Canetinha. E agora eu vou recortar e daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Olha aí como é que está ficando. Já recortei. Agora eu vou pintar a coroinha ali, os olhos, o bico e colocar as plantinhas e já mostro para vocês. Já fiz ali os furinhos. Aí daqui a pouco eu volto para mostrar o resultado final. Olha aí como que está ficando. Aí coloquei as florzinhas. E aqui a coroinha dela, ó. Eu cortei garrafinha de veja. Aquele detalhinho da florzinha ali também, ó. É de garrafinha de veja. É porque eu tinha cortado a coroinha dela aqui, ficou muito feia. Aí eu peguei. Fiz essa daqui, cortei, aí colei. Aí agora aqui eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver se dá pra ver. Ó lá, ó. O araminho, furei um buraquinho. Tá vendo? E colei. Colei não, né? Passei o araminho e depois pra cobrir, coloquei essa pedrinha aqui. Só pra mostrar pra vocês. Aí agora eu vou fazer. Vou plantar aqui a plantinha e venho mostrar pra vocês. Vim mostrar aqui pra vocês o resultado final. Olha que lindo que ficou. Eu estou apaixonada. Olha que coisa mais linda. Não tá assim bem feitinho, não, mas como é o meu primeiro, eu achei lindo. Vou mostrar aqui de pertinho para vocês verem. Olha que bonito. Olha que gracinha. Eu achei que ficou bem bonitinho. Essa aqui tá com uma mais grandinha. Essa roseta aqui tá bem bonita. Olha que lindo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho e até o próximo vídeo.